quando chegamos a este universo, tínhamos os melhores planos para todas as criaturas e a cada uma delas empenhamos o nosso melhor, com amor e dedicação. Incluindo você, meu filho Lúcifer, lhe instruímos pessoalmente inúmeras vezes e ainda assim você desprezou tudo o que oferecemos a ti. E agora, aqui estamos nós, pela última vez, tentando salvar você de você mesmo. Tentando corrigir esse mal que brotou em seu coração. Porque, você sabe, você é valioso para nós. Você é o nosso filho e nós te amamos muito. Aceite nossa misericórdia. Aos olhos do universo, eu sou um grande traidor. Mas tudo o que eu fiz foi para dar um fim à dor. A dor que eu senti ao ver os meus irmãos sofrerem. A dor que nem você, meu pai, pôde perceber. Tentei te avisar, tentei te alertar. Mas você insistia em não querer me escutar. Muitos filhos ascendentes estavam sucumbindo ao mal por causa de uma regra falsa de um tal pai universal. Dizem que foi eu que comecei rebelião. Mas tudo o que eu fiz foi propagar a informação. 600 mil irmãos entenderam meu recado e concordaram que o plano universal estava totalmente errado. Sempre a mesma coisa, você fala em nome dele. Nunca assume nada, tudo você faz por ele. Agora eu quero ver você falando a verdade. Eu quero meu livre-arbítrio, eu quero que você me dê a liberdade. Isso já não depende de mim. É uma escolha que cabe somente a você. Por quê, meu filho? Acima do livre-arbítrio, a lei do pai sempre vai prevalecer. Se você fez suas escolhas baseadas na sua própria arrogância, você terá que pagar o preço pelo fruto da sua ignorância. Todas as honras eu dou a Eleonora, uma jovem mortal ascendente, que com fé comandou seu planeta Panoptia e nenhuma alma se tornou decadente. Agora você vem me acusar de que sou eu o culpado pela sua transgressão? Ora, meu filho, você está provando a cada dia que passa que merece sim a destruição. Por causa da sua insurreição, 36 planetas ainda estão na escuridão. Nem as escolas de educação infantil no planeta cultural Falitou vocês perdoaram. Vocês corromperam os corações mais nobres de seres celestiais. Mas eu dou glórias ao Pai, porque nenhum mortal ascendente deixou de ser leal. Esses valentes filhos, oriundos das esferas de criaturas mais ínfimas, foram capazes de te derrotar sem ao menos uma palavra. Apenas tiveram fé. Fé essa que você deveria ter em mim e no Pai, e não tem. Você, Lúcifer, sabe que fomos nós que te criamos e sabe que eu sou um com o Pai. E mesmo depois de contemplar todo o esplendor do Pai do Paraíso, não uma ou duas vezes, mas inúmeras vezes, você leva milhares de vidas a uma dúvida sem fundamentos que leva inclusive a sua própria vida a uma desgraça completa. Você acabou com a sua vida e acabou com um pedaço da nossa também, meu filho. Agora lhe deixo nas mãos dos anciãs dos dias e rogo para que a misericórdia do Pai lhe alcance e que você a aceite. Do contrário, veremos a estrela d'alva se apagar para sempre. Adeus, meu filho. Nós te amamos.